Cassi. Três. Uno. Jad. Né? Zed. Bim. Tá, qual? Hayat, Zed. A obra que eu vou estar apresentando aqui no EDAN, no Vídeo Brasil, se chama A Idade da Pedra. É um filme que foi feito em 2013 e que foi rodado na savana brasileira. O filme surge a partir de uma cosmologia de textos e imagens. O que une todos esses textos e imagens é um certo mito de progresso moderno que foi, diríamos assim, um fantasma dentro da configuração histórica brasileira do último século. Um dos mais importantes textos dentro dessa cosmologia é um texto da Clarice Lispector, que ela escreveu em 1962, é uma crônica sobre Brasília, aonde já dentro da inauguração da cidade, ou a partir da inauguração da cidade, ela já prevê um devir ruína de Brasília. Então, ela já fala de Brasília que é uma ruína do futuro. Se repetir a palavra corpo muitas vezes, deixa de ser corpo e se transforma em outra coisa. O segundo texto que foi muito importante para guiar um pouco o caminho, literalmente o caminho da Idade da Pedra, que é um filme de exploração de uma maneira ou de outra, foram os cadernos de viagem da Missão Cruz, que foi uma missão guiada por um astrônomo belga chamado Luiz Cruz, que foram uma das missões que foram viajar o interior do Brasil em 4 ou 5 locações diferentes. E a Missão Cruz foi a missão que finalmente designou Brasília como sendo um pouco a terra profética e mítica aonde poderia ser construído tal mito de progresso e modernidade do Brasil. O filme, pouco a pouco, vai deixando, diríamos assim, esse ambiente natural onde a câmera vai observando todas as coisas como se todas as coisas pudessem falar ou pensar, as plantas, as formigas, as pedras, os caminhos, as árvores, até chegar nesse ambiente completamente antropocênico, diríamos assim, que é o ambiente da pedreira. Que dentro da configuração do filme, de uma maneira ou de outra, se torna uma espécie de microcosmo dessa desertificação criada pelo mito do progresso e pelo mito da modernidade.